Olá malta e sejam muito bem-vindos a mais um capítulo do Stainless Steel com a República. Não, não é República, mas sim Grão-Ducado de Kiev, assim é que é. Aqui com os WF Games. E cá estamos nós. Depois no último episódio termos unificado finalmente toda a Ucrânia debaixo do estandarte de Kiev. Estamos agora prontos para marchar gloriosamente sobre Moscovo e levar a guerra até Novgorod. E dessa maneira unificar todos os russos debaixo do nosso domínio e preparar-nos aos poucos e gradualmente para uma eventual guerra com os cumanos, que parece mais próxima do que eu pensava, porque eu já vejo aqui algumas forças deles nos nossos territórios, e portanto temos de ter atenção a isso. Portanto, os planos para hoje são tomar Moscovo com o nosso filho Yaropolk de Yaroslavich, e estamos também a pensar levar o nosso próprio Niazis, o príncipe, em direção a Novgorod também, mas temos que lidar provavelmente com estes comandos primeiro. Enquanto que o nosso sempre experiente Georgi Patrikiev permanece aqui em Azak com o seu exército de defesa regional da Ucrânia Oriental. E assim é, malta, vamos então partir para o episódio. Tenho só aqui uma anotação do utilizador Gustavo Fontana Aguiar, que nos sugeriu que nós levássemos o nosso diplomata, portanto, o Dobrogosz Kalita, que eu já não sei onde é que ele anda. Acho que está a vir aqui Can I para a help you? Dinamarca, para a Escandinávia, ok. Quando acabarmos aqui esta situação diplomática na Escandinávia, trazê-lo para o Sul para falar com o Papa em Roma, porque, e isto de facto o Gustavo tem razão, é importante nós melhorarmos a nossa relação com o Papado. Eu neste momento não sei exatamente como é que ela está, mas eu recordo que nós não somos uma facção católica, portanto não temos essa proteção. Somos cristãos, mas ortodoxos. E portanto, se nós por acaso tivermos sobre a nossa posse alguma terra que possa ser portanto, alvo de cruzada, eventualmente isso pode ir parar à lista de cruzadas do Papa. E podemos ter problemas com as relações católicas. E para todos os efeitos, nós já fomos aliados dos húngaros, mas eles entraram em guerra com os bizantinos, se não estou em erro, exatamente. E nós preferimos ficar do lado de Bizâncio, e portanto, dessa maneira, também pioramos as nossas relações com o Papa, obviamente, porque cortamos relações com uma facção católica em prol de uma facção ortodoxa também. E portanto, nós também somos aliados da Lituânia, que é pagã, e o que também é bastante mau, no sentido papal. E portanto, podemos ter problemas com a Polónia e com a Hungria, que são sobretudo os dois reinos católicos mais que fazem fronteira connosco. Eu já vi, enquanto estava a falar, tive a ver que nossas relações com o Papa estão muito pobres, e portanto, convém ir tentar falar com ele e ver se conseguimos negociar de alguma maneira uma aliança ou qualquer coisa do género. Portanto, muito obrigado, Gustavo, pela tua opinião e pela tua sugestão. São sempre muito bem aceites. Pode ser que o Dobrogosz, com quase 10 diplomas, talvez ele consiga os 10 diplomas depois de falar com a Noruega e com a Dinamarca. Pode ser que ele consiga de alguma maneira persuadir o Papa a não nos chatear muito a cabeça. Mas até lá, vamos ver. Portanto, muito obrigado, Gustavo. Não, façam como eu gostava, mandem as vossas sugestões nos comentários. Eu estou sempre aberto a sugestões vossas, a saber as vossas opiniões sobre como é que a gente deve liderar a campanha e tudo o que deve fazer. Porque, obviamente, que alguns de vocês terão mais experiência do que eu em algumas coisas, e portanto, o importante aqui acho que é aprendermos mutuamente sobre estes fantásticos jogos de Total War. E portanto, sempre que eu tiver dúvidas sobre este modo, Stainless Steel, eu já sei a quem recorrer, aos meus fidelíssimos fãs que sempre acompanham estas campanhas. Muito bem, vamos passar lá para o turno 23, então.
e partir para o episódio 2 propriamente dito. Portanto, hoje vamos tomar Moscovo, em princípio, e eu estou muito interessado em ver se consigo, talvez, conquistar mais regiões ainda da Rússia. Eita, os comandos trouxeram um diplomata ali para Smolensk, mas parece que eles já me estão a tentar bribar. É o que eu digo, eles provavelmente vão atraiçoar o nosso pacto comercial em pouquíssimo tempo. Eu penso que até ao turno 30 eles irão declarar-nos guerra. Portanto, nós temos que ter atenção a estes comandos, porque eles podem não parecer uma grande ameaça para já, mas eles são um império muito grande, mesmo enorme, e portanto nós temos que ter cuidado com isso. Uma das nossas missões e objetivo de campanha é, sem dúvida, destruir os comandos. Portanto, nós mais tarde ou mais cedo vamos ter que o fazer. Mas há que ter atenção, há que ter atenção. Eu estou a ver aquele general russo, não sei porque está a ir para os lados da Lituânia. Nós provavelmente vamos lhe cortar a respiração ali à beira daquela pontezinha. Não deixá-lo avançar mais, simplesmente porque... porque, enfim, porque... porque eu, provavelmente o que ele está a pensar fazer é ir para aquela terrinha rebelde aqui, Polotsk, e tentar tomá-la. E portanto nós vamos ter que não deixar ele avançar mais, porque senão vamos ficar aqui ensanduichados entre duas zonas russas. Ok, estava aqui a ver a concordata de Worms. Eu não vou ler isto. Eu não vou ler estas notícias históricas, porque eu já disse que vou lê-las na campanha que estou a jogar com o Califado Fatimida. A razão pela qual eu não vou ler nos dois, porque é porque eu acho que é simplesmente uma seca para mim estar a fazer isso, e porque grande parte de vocês acompanha as duas campanhas, acho que também seria uma seca, e portanto eu sei que nem toda a gente acompanha as mesmas campanhas, sei que algumas pessoas só acompanham esta e outras só acompanham a do Egito, mas então vão ter que ir à campanha do Egito ver a minha leitura, mas também enquanto que eu estou aqui parado, vocês podem ler perfeitamente. A única questão era a eventual tradução para português, para quem não entendesse tão bem inglês. Mas eu não vou estar a traduzir nem a ler estas notícias, porque, como eu já disse, vou fazer isso na campanha com o Egito, porque foi a primeira que eu comecei neste modo, e portanto é aquela onde eu já estou a fazer isso. Quer dizer, por acaso lá ainda não apareceu nenhuma notícia histórica, porque eu ainda não cheguei ao turno 23, pelos vistos é quando aparece a primeira. Mas portanto é lá que eu as irei ler. Pelo menos nesta ronda de gameplays, nestes dois que a gente está a jogar simultaneamente, é isso que eu farei. Talvez mais tarde, quando eu jogar mais outra ronda de gameplays de Stainless Steel, talvez eu leia noutras, mas isso é uma coisa para mais tarde. Ora bem, relações entre os bizantinos e os húngaros cessaram. Porra, Hungria, foi só mesmo para quebrar a aliança com vocês. Fogo. Chatos, meu. Ok. Eu não sei se é de avançar com o meu coisa ou não. Com o meu general. Eu só vou é retirar daqui um Junior Militia e vou substituir com um X-Men. Só mesmo porque, enfim, eu neste momento não tenho muito melhores unidades para recrutar. Mas é o que eu digo, eu não sei se sei de sair daqui. Porque eu estou com muito medo destes dois generais. E sim, nós temos o Georgi, mas o problema é que o Georgi está muito afastado, não é? Ele está aqui na parte oriental. Se tivermos um ataque aqui, não temos como nos defender. Eu também estou a recrutar um exército novo a partir de Kiev. Portanto, se calhar pode ser que a gente ainda tenha muitos problemas nesse aspecto. Mas, enfim, convém sempre ser cuidadoso. Portanto, vou continuar a recrutar unidades aqui à volta. E vou continuar para norte com o nosso Niazis. Mas sempre com atenção ao que se passa aqui em baixo. Acho que é importante. Ora bem, os nossos agentes. Eu tinha... Muito bem, o Semislav já está
no sítio próprio, este mercador. Nós tínhamos outro mercador, não tínhamos? Tínhamos. Também já está no sítio dele. Mas eu tinha alguém, ainda tinha aqui o Vishemir a tentar vir apanhar qualquer coisa. 23 por turno, que é uma miséria. Mas enfim, eu também não vou andar muito mais com ele. Acho que já tinha dito isto no último turno. Simplesmente porque, enfim, porque ele já está muito velho. E de facto, quem está muito velho também é o nosso... O nosso velho Kiniazo, o nosso líder. 69 anos, caramba. Seu filho mais novo, Yuri, aqui pronto para liderar o exército de defesa regional da Ucrânia Ocidental. Ok, nós temos este exército pronto. Nós podemos ainda retirar os Pechenegs, mas não o vou fazer já, simplesmente porque eu quero declarar a guerra a Novgorod já, para impedir que este exército no próximo turno consiga cercar Polotsk. E eu não me interessa nada estar aí para lá, portanto, vamos a já já atacar este Domazirior. Ah, fogo! Tinha que ir para o outro lado. Yes. Ok. Smolensk. Vamos pôr aqui um peasant, só mesmo para manter a guarnição. E agora sim, declaramos guerra aos russos, portanto estamos oficialmente em guerra com a República de Novgorod, é nosso primeiro inimigo oficial como facção, sem ser os rebeldes. E vamos ver o que é que precisamos de fazer mais. Eu também estou a recrutar aqui estas unidades, é verdade. Que vão eventualmente vir... para o exército que vai ficar em Kiev. Provavelmente vai ser muito útil contra os comandos na parte ocidental. Mas vamos lá passar de turno então. Esse Novgorod tem um full stack escondido em algum lado que eu não saiba. E agora marchavam sobre Smolensk. Ia ser um problema. Ah, caramba, esqueci-me de mover o Dobrogost para falar com os dinamarqueses. Pronto, Vishemir foi. Provavelmente vai à vida. Ah, porra dos Estados Cruzados. Também não foi um mercador de grande sucesso, honestamente. Acho que os que estão no Oriente estão a dar-me mais dinheirinho. Mas ok. A nossa economia, por acaso, não está na melhor. A gente tem que ter cuidado com isto. Talvez, depois de acabarmos a guerra com os russos, eventualmente a gente possa concentrar-se mais nisso. Num período de gestão. Nasceu uma nova filha para nós, Zbizlava Jaroslavich. A primeira filha do Yuri, muito bem. Uma linda menina. Bakashor, man. Bacachore. Mas vamos levar estes senhores lá para cima. Aqui vamos cortar um peasant só para manter a ordem. Aqueles exércitos. Juntaram-se todos aqui. Eles estão mesmo a pensar em atacar-me, não estão? De certeza. Apenas o
Sultan may order me about in that way, infidel. Bem, vamos continuar a andar e vendo. Be ready to move in the morning, man. Deixa-te espiar, se calhar, um pouquinho mais para cá. Isto é comano, aqui? Epá, já temos um território comano aqui no meio? Entre nós e Novgorod? Mikey. Riazan. Ok, ok, ok. Eu não lhes vou declarar a guerra para já. Eu estou mais à espera que eles me declarem a guerra a mim. 5 para 1. Acho que vou fazer uma alta, não vale a pena estar a lutar isto. Vamos pedir resgate, porque nós somos muito cavalheirescos. E este exército andou para trás, mas desapareceu. Ok, os lituanos estão a cercar Polotsk. Melhor para mim. Vamos seguir para Moscou então. Chegamos lá em 5 turnos. Muito bem, né? Vamos lá ver o nosso Dobrogoss antes que eu me esqueça. Aqui em Harhus. Aliança, nem pensar, não é? Também não me interessa. Trocas e mapa. Parece que vão aceitar. Boa, Svensson. Muito bem. E agora seguimos para a Noruega, quando pudermos atravessar as ilhas. Estava na confiança que ias ganhar mais um diplomazinho, mas nem isso. Ok. Vamos fazer esta Junior Militia para Kiev. Pôr os exércitos a mobilizarem-se. Talvez seja melhor virmos por esta zona para não estarmos a violar o acesso militar com os comandos, porque nós não o temos. E cá estão eles outra vez a chatear-me em Smolensk. Eu não sei se os lituanos vão conseguir tomar Polotsk só com aquela forçazinha. Honestamente. Oh não, o Rei de Aragão está morto. Mais uma notícia que eu não vou ler. Mais outra. Ok, o grande conselho. Senhor, um grande conselho foi chamado. E sacerdotes locais querem ir a esse conselho. Podemos dar-lhes os fundos para isso. Custará 1500 florins. Mas pode ajudar os nossos padres a melhorarem o seu conhecimento espiritual. E pode ser considerado uma carência de piedade do nosso lado. Portanto, eu pergunto-me se isto para o Papa interessa alguma coisa. Não tenho a certeza disso. Penso que não. Se fôssemos a facção católica, provavelmente a nossa reputação com o Papa descia se a gente rejeitasse. Portanto, acho que a única desvantagem aqui é talvez o nosso líder de facção perca a piedade. E pronto, e depois não temos a vantagem que teríamos ao aceitar dos nossos padres provavelmente ganharem piedade e dessa maneira ajudar na conversão de cidades. Mas para já acho que ainda não é preciso, porque é dinheiro que eu preciso salvar para a minha economia. Estes 1500 fazem falta para todos os efeitos.
E eu ainda não estou em guerra contra os pagãos dos cumanos, portanto, para já a guerra é contra Novgorod, contra outra facção ortodoxa, portanto não há necessidade de estar a converter as regiões deles. Portanto, vamos rejeitar para já. E depois logo se vê. Grigori, patriarca. 8 de piedade. Quem é que precisa de ir a um concílio quando temos o Grigori? Ok, Bizâncio e Hungria estão outra vez em guerra uns com os outros. Porra, Deus me livre. Entendam-se. E os selyúcidas declararam uma paz com o Império Bizantino. Ok. Yes, my king. Ok. A mim tanto me dá. Yes. Be ready to move in the morning, Nós then. partimos para Moscovo. Honor and courage, soldiers. We march to war. Os cumanos parece que estão a vir para norte, atrás do An Niazis. honor to serve, my lord. Proudly, my king. Vamos fazer aqui uma Stopping torre de overnight, vigia my nas lord. fronteiras. Setting a keen watch here. Vamos continuar para norte. Olha, até se calhar vamos chegar primeiro a Moscovo. Vamos, sim, Yes, senhora. my king. Chegamos lá God primeiro. be with us, men. Mas temos que dar a volta. Eu March não to quero estar a battle. chatear os comandos. Apologies, my king, but I cannot. Stopping overnight, my king. Eu aqui queria ver se descobri outra região russa. Quietly. Ora, aqui estou a ver muitas estradinhas. Very good, lord. Deve haver qualquer coisa. Until morning. Porra, Novgorod não tem nada. Isto é tudo comano. Isto, Yaroslavishna, deve ser Yaroslav. Yes. Continuing on Deve ser para tomorrow. aqui para cima. No Ok. further today. Ok. Nós permanecemos aqui em Azak, sem grandes chatices. My king. Of course. Vamos Yes. juntar estas forças. Forming one Mandá-las force. para Kiev. Making Para Kiev. já vai ter que ser o Exército de Defesa Regional. Não tenho dinheiro nenhum. De maneira alguma para estar a sustentar Your will, my king. mais forças. Só nos falta mover o Dobrogost. Em direção à Without Noruega. question, my lord. Olha, aqui estão eles, certo? You have something to discuss with us? Hingvia Hakonsson. Pedir a mesma coisa do costume, informação do mapa e parceria comercial. E depois vamos Not então. a bad offer. We shall accept. Para a Farewell. Itália, ver se conseguimos falar com o Papa. At once. Eu penso que não vai resultar em grande coisa, mas Yes, my king. sempre podemos tentar. Infelizmente, o Dobrogosto não ganhou mais diplomas em nenhum. É uma injustiça. É uma injustiça. Digo eu. E malta, não sei se vai haver batalha hoje. Ou os russos aparecem com uma força decente, ou então não vai haver. Eu estou bem recordado no último episódio. Apareceu um exército russo assim ainda grandito, perto de Moscovo, se não estou em erro. Acho que vimos isso. Portanto, pode ser que a gente tenha uma batalha contra esse exército, vamos ver. Bem, mas sendo assim, parece que o Yaropolk não vai ter necessidade de ir para Moscovo, pode avançar diretamente sobre Yaroslav, talvez. Vamos ver. Olha, vem aí Novgorod falar connosco. Será que eles já estão a ver o perigo iminente? Noble foe, let us see if we can reach an agreement, yes? Não, It is no Preslava. matter, my lord. Let's continue. Não. Goodbye. Todos os russos devem estar sob a bandeira de Kiev. E isso quer dizer que Novgorod também tem que estar. Estou surpreendido com o nosso Niaz, sinceramente. Ele deve estar agora com 71 anos. E mesmo assim. Ora, cruzada ao Cairo terminou. Bem sucedida. Quem é que a conquistou? Oh, a Dinamarca. Ok. Nós ainda estamos a lidar com este problema na nossa campanha com os Fatimidas. Rotislava e Roslevit, Foramir, dois novos filhos.
Ainda estamos a lidar com este problema. No próximo episódio, em princípio, vamos lutar uma grande batalha contra um exército alemão que está a vir no nosso direção. Para quem não acompanha a campanha, isto é uma maneira de fazer publicidade também. A ver se ganham interesse em ir lá ver. Ok, vamos ver quem foram os filhos que nasceram. Dvormir, mais um filho para o Yaropolk. E mais uma filha, certo? Não. Mais uma filha para o Yuri. Rotislava, ok. Rotislava. Vamos para Kiev. O nosso dinheiro realmente está a descer imenso. Mas temos que ter cuidado. Temos que fazer conquistas novas, sem dúvida. Ora, Niazis. Vou fazer aqui mais uma Watchtower, já que caminhamos. Próximo turno já cercamos Moscovo. Perfeito. Sayer. Fogo. Onde é que está a merda da região deles? Ah, Yaroslav está ali. Ok. Eu não sei onde é que os exércitos deles foram parar, de facto. Enfim. Vamos voltar para sul. Dobrogost. Tomorrow's journey awaits. My lord. Só usar aqui o. O Yuri ter certeza que ele. Que aquele exército não se torna rebelde. Depois levá-lo para Kiev. Próximo turno. Os exércitos comandos andam por aqui ainda. Não sei se estão a transferir unidades para Baia ou alguma coisa do género. Fogo, 72 anos. Ele vai morrer hoje, certeza, o nosso Niaz. Mas viveu imensos anos. Imensos anos. Ora, esqueci de mover o Yaropolk, ainda bem que o final do turno moveu por mim. Estes comandos estão-me a irritar, caramba. Ah, estão sim, senhora. Logo quando eu tenho o meu exército fora de distância. Que filhos da mãe. Que filhos de uma puta. Não há outra palavra. Traiçoeiros. Bem, acho que o Georgi já tem ordens para avançar sobre as regiões deles. Nem penso duas vezes. Provavelmente o nosso príncipe, ou o Yaropolk, em vez de o mandar para Yaroslav, talvez o traga para sul. E seguir para a raio das terras dos comandos. Nem me interessa. Ok. É isso, bota. Finamos a missão de tomar Zitomir, ok, eu também não queria tomar. Império Bizantino está em guerra com os comanos. Sim senhora. Roman e Yaroslavich, nossos aliados a virem em nosso auxílio. Um filho para o Niazis. Ai, o Niazis já está com 50 anos, já está cabelo branco, fogo. Bem, e me parece que este exército vai seguir para Pereslav, provavelmente para tentar retomá-la. Vamos juntar as forças todas e seguir para lá. Nós continuamos para Moscovo. Vamos já cercar. Yaropolk já está a vir para cá. Provavelmente vai seguir para Ryazan. O Georgi para já vai se manter em Azak, porque eu acho que este exército vai nos tentar cercar aqui. Portanto, vamos nos manter na defensiva. E vamos indo e vamos vendo.
Vamos indo e vamos vendo, porque isto não está, não parece que esteja fácil, não, a situação. Ui, ui, ui. Este espião vamos trazê-lo para cá, para baixo. Começar a ver as regiões dos comandos. Para já não parecem muito bem defendidas, mas tudo isto pode ser uma ilusão. Eu aqui não tenho maneira nenhuma de defender este Perioslav contra este exército. Mas certamente o Yuri Yaroslavich será capaz de retomá-lo. Sem grandes problemas, penso eu. Mas, obviamente, que estando a trazê-lo para cá, temos que ter atenção à baia. E provavelmente o que eu vou fazer é, depois de tomar Perieslav e de garantir que já não há comandos nesta zona e que tenho a frente oriental controlada pelo Georgi e pelo Yaropolk, provavelmente não será má ideia trazê-lo de volta para Kiev, recrutar um pouco mais de outras unidades e depois trazê-lo para Baia, eventualmente, e ter a certeza que os comandos não nos atacam na parte ocidental. Mas vamos vendo o que acontece. Moscovo certamente no próximo turno cairá para nós. Isso penso que é mais garantido. Eles têm muito, muito poucas tropas lá dentro mesmo. O que vocês querem agora, comandos? Vem pedir paz? Ah! Não, com estas unidades Tartar Foot Lancers, não há maneira de eu vencer isto. Vou ter que deixar que eles tomem Perieslav. Provavelmente vai ser um arrombo na minha economia, porque é uma das cidades mais desenvolvidas que a gente tem. Mas penso que em dois turnos estaremos lá. Azak, cá está sob cerco, tal como eu pensava. Se calhar vamos ter a defesa da Azak hoje, se eles me atacarem no próximo turno. Ainda temos 20 e poucos minutos de jogo para hoje, vamos ver. Ah, não! Não! Não, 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 não. É, eu desisto dos marcadores, pá, a sério. Eu não tenho sorte. Eu não tenho sorte. Eu tenho tido sorte no nosso gameplay que estamos a fazer com o Reino de Portugal no modo 1143. Mas é muito raro eu ter sorte com marcadores. Acontece-me sempre isto. Stregislav. Quem é este? Espera, eu tenho que saber quem é. Stregislav. Ah! É um filho do Yaropolk. Sim, porque não? Tornou-se adulto. Muito bem. Ok. Já está os comandos a começarem a mostrar o seu poder. Stregislav torna-se adulto. Nossa economia também é muito má. Mas no próximo turno, provavelmente, ou daqui a dois turnos, retornaremos para Perieslav. Aqui continuamos a vir para esta zona. Dobro Ghost. Deixa eu só ver quais são as forças que este Bartan tem. Cavalaria. Míssil. Que não é grande coisa dentro de um cerco. Nós temos arqueiros, lanceiros. A infantaria não é grande coisa, mas temos bastantes pechenegs. Podemos tentar trazer para fora das muralhas e atacar este exército na retaguarda. Georgi, Georgi. Um honrado. Provavelmente vou ter que trazer aquele outro general para o substituir, porque ele está-se a tornar velho. Agora onde é que ele foi parar? Não sei. Aqui. Stregislav. Ok. Vamos começar a pô-lo a marchar em direção a Azak.
E era pouco que já está. Aqui vamos ver. Provavelmente dá para fazer uma alta. 10 para 3. Sudimir Gabrendica. Já foste. Só perdemos 61 homens. E Moscova é nossa. Vamos ao pacificamente. Não há necessidade de saque. E cá estão as forças russas a começar a aparecer. Muito bem. Reparar o possível. E começar a retreinar as unidades que conseguirmos. Ver, e começar a estudar o que é que os russos pretendem fazer aqui. Ok, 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 ok. Isto não está com muito bom aspecto. Aqui uma grande zona que eu não consigo ver. Provavelmente vou construir torres de vigia com o Yuri. Mas vamos ver. Estamos com comandos novamente. Tentar subornar-me. Provavelmente ainda... Exatamente, era o que eu estava a pensar. Provavelmente ainda não é desta que atacam em Azak. Bom, para esperar 2 ou 3 turnos, talvez. Tentar matar um pouco o meu povo à fome. Na parte oriental da Ucrânia. Mas nós vamos resistir, certamente. Mas se ele demorar muito tempo, malta, o episódio de hoje será mais pequeno, porque... Acho que é uma batalha que ainda vai demorar, honestamente. Portanto, vamos precisar de bastante tempo para lutar, provavelmente. E assim sendo, talvez só no próximo episódio. O que quer dizer que hoje, em princípio, não haverá batalhas. Os rebeldes a serem agressivos, a sério. Foge. Ok. Ui, tanta notícia, caramba. Acontecer... Oh, obrigadinho. 1000 florins, dá jeito. Tanta notícia a acontecer, caramba. Lituanos. Pensei que eram comandos. Fogo. É melhor irmos para dentro de Kiev, para já. Enquanto que... Que andam estes exércitos comandos. Ok, os comandos e os húngaros também estão em guerra. Ótimo. Pode-nos tirar alguma pressão na parte ocidental. E parece que os húngaros vão tomar Baia, o que é ótimo. Corta dessa maneira a entrada comana aqui. E olha que lindo que o nosso Grigori está. Nunca vi esta miniatura. Nem sabia que eles se tornavam assim. Que é um patriarca, exatamente, já não é. Não é padre, é patriarca. Deve corresponder a cardeal no, nas fações católicas. Não sabia que isto acontecia, nem sabia que havia uma miniatura diferente. Nem sei se é do Vanilla. Honestamente. Ou se foi feita depois, como por exemplo as miniaturas dos nossos generais. São novas completamente. Tipo assim. Ok. Confronting the enemy honorably. Yes. Yes, Lord. Confronting the enemy. The enemy lies deep. I will not waste words on you, infidel. Ok, vamos montar o cerco aqui. Yes. Ora, muito bem, eles levantaram o cerco em Azak. Eu podia retirar estas unidades, mas provavelmente não o vou fazer. Mas também não sei se é o momento apropriado para sair daqui ainda, porque eu não tenho nada controlado ainda. Não tenho, simplesmente não tenho. Um honor to serve.
Estou um bocado limitado em termos de movimentos. Também não posso sair de Moscovo ainda. Não, não convém. Rurikid de Moscovo. Quem ganhou um título? Complicado. Muito complicado. Porque o problema é que se eu saio da ZAC, para onde é que eu vou, não é? Tanto posso ir para aqui, passar Kel, como para Serdobinskaya. Mas o problema é que indo para aqui, fico com esta parte aberta no ataque comano. E se for para ali, fico com esta parte aberta. Portanto, vai dar ao mesmo. Eu preciso que o meu Kuyaropol comece a conquistar regiões aqui. Começando aqui, depois talvez trazendo para Serbobinskaya a seguir. Talvez não seja má ideia. Pode ser até que eu nem precise deste exército na parte ocidental. E use o Yuri na parte oriental, quem sabe. Vamos ver. Mas, de facto, as coisas estão a ficar complicadas e acho que é aqui que nós começamos a ver que esta campanha é bastante desafiadora. Acho que é a partir deste momento. Porque são só dois inimigos, mas o problema é que as frentes de guerra são tão abertas nesta parte do mapa que nós não sabemos, de facto, como gerir muito bem a coisa quando temos poucos exércitos. Porque não temos as frentes todas fechadas. E isso é complicado, porque nós temos que lutar a Nordeste, a Sul, a Sudeste e tudo mais. E, portanto, vai se tornando complicado controlar todas as zonas quando é tudo tão aberto. Nova missão, mandar um emissário para a República de Génova. Muito bem, Dobrogost. Já que estamos aí para a Itália, vamos lá falar com os meus queridos genoveses, que é com quem eu estou a jogar na grande Odyssey da TWTubers.pt, também aqui no... Stainless Steel. E o nosso líder da facção, o nosso velho Kniaz Vladimir, finalmente morreu. O que estão a fazer os lituanos aqui nas minhas regiões? E ora bem, de facto, um drama para toda a Ucrânia. Assim sendo, quem segue na liderança é o Mitzlav, que ainda não tem um filho adulto, faça-se notar, mas tem uma filha, Vassila Yaroslavich. Aliás, eu se calhar vou usá-la como diplomata também. Ela está aqui. An honor, my lord. I shall ride on tomorrow, my lord. Mas ela se calhar para vir falar com os povos islâmicos. E portanto ele deixa este mundo. Obviamente que tudo isto nos deixa muito tristes. Celebramos obviamente o nascimento do novo filho, Dobrogost Yaroslavich, para os Strezhlav. Aos 16 anos já é pai, muito bem. e portanto, sem dúvida que é um momento mau, é um momento de luto para Kiev, porque perdeu um grande líder, um líder histórico, este Vladimir. E portanto, vamos dar um minuto de silêncio, como ele merece, certamente. Eita, even if they do not deserve it, I will offer the infidels a fair fight. Yes. Where to? As ordered. Chegaste a ouvir para tomar a Karan.
Isto não é nada bom. Provavelmente vou ter que tirar o Georgi daqui. Vamos ver no próximo turno. Usando o barquinho, talvez eu consiga vir para cá quebrar o cerco, caso eles venham nos atacar. Então vamos fazer um minuto de silêncio, malta, enquanto que tratamos do resto das coisas aqui. A nossa economia está muito mal. Um honor, my king. God be with us, men. We march to battle will resolve our differences. If it is a fight you wish, come closer. Honor and courage, soldier. March to war. Strength and honor. We are victorious. What do you require of me? My king. Moving to engage, my king. Ok, malta, já deve ter passado à volta de um minuto. Que o nosso antigo velho Kinyaz esteja nos céus. E preparamos agora para esta nova fase, a nova etapa. Em que o Yaropolk, o Mitzlav liderará o resto dos seus anos de vida a guerra contra Novgorod e os comandos. Em Kiev. Temos de ter muita atenção ao que eles fazem. A nossa economia está muito mal. Estamos pela hora da morte neste momento. E só temos 3 exércitos, 3 full stacks. Temos aqui um meio. Temos que tomar Pereslav o mais rápido possível. Só que eu penso que nós ainda não estamos em condições de fazer. Por causa destes Starter Foot Lancers, sobretudo. Por causa desta cavalaria de míssil. E portanto há que ter muito cuidado com o que fazemos aqui. Mais vale esperar. Ryazan também está muito perto de ser tomada. Eu vou aqui só se calhar retreinar mais umas unidades em Moscovo. E depois vou preparar-me para partir para Yaroslav. E dessa maneira dar um fim a Novgorod, penso eu. Se não estou em erro, é a última região que eles têm. Talvez tenham mais alguma aqui para norte, não sei. Mas parece muito sinceramente ser a última deles. Tenho que confirmar aqui nos gráficos. Não? Ao que parece ainda tem pai 4. Tudo aqui? Não sei não. Queres passar de turno? Despite your honorless antics, we would speak with you this day. Não, porque eu preciso tomar Pereslav. Se não, até aceitava a paz para já. Se não, até aceitava, nem que se fosse por uns tornitos. Mas assim sendo, não, porque eu honradamente eu tenho que recuperar essa região de volta para Kiev. Porque faz parte do nosso grão ducado inicial até. E portanto, seria uma vergonha para o nosso povo aceitar esta proposta num período destes. Ui, menos 1000. Nada bom. E eles juntam mais forças, caramba.
Spartan veio parar aqui. Isto não é nada bom. Isto não é nada bom. E eles dividem tanto as forças deles. Está tudo em guerra com toda a gente. Isto não é nada bom. Economia mal. Os comandos espalhados por todo o lado. Será que agora já podemos tomar isto? Ainda é muito arriscado. E eles vão avançar sobre a Lecha. Ih, está muito complicado. Se calhar vou ter que esquecer Ryazan para já e vou ter que vir apoiar aqui. Nem interessa. Nós aqui já não podemos retirar não, por causa da economia. Portanto, vamos sair de Moscovo. Deixar para trás talvez um destes. Junior Militia. E tentar vir para Yaroslav. Faith and courage have made us victorious. Honor and courage, soldier. We march to war. Your Majesty. E rezar bem. Porque isto não está fácil. Estes gajos provavelmente vão quebrar o cerco no próximo turno. Portanto, se calhar vamos tomar Pereslav, ou retomar neste caso. E vamos ficar com esta imagem, malta, de cliffhanger aqui, porque acho que convém tomá-la já neste turno, antes que eles quebrem o cerco. Quanto a Azak, eu tenho que pensar bem o que é que faço com o Georgi. Porque ele realmente já está um bocadinho para o velho. Mas acho que ele ainda consegue partir para Sarkel, talvez. Mas o problema é depois deixar a Azak desprotegida. Mas se eu deixar alguém para trás, cavalaria eu preciso dela, mas preciso também da infantaria, caramba. Mas talvez se eu muito rapidamente andar e deixar um destes Slavic Javelinmen para trás. Pode ser que não faça muita moça. Vamos ver. Queridos maneiras, malta, já estamos perto de uma hora. Vamos terminar o vídeo por aqui então. Recapitulando, hoje tomamos Moscovo. Começamos a guerra contra Novgorod e contra os Cumanos. Que não se afigura fácil. Não se afigura nada fácil. E penso que vamos ter aqui alguns problemas. A economia está muito mal neste momento. Está no negativo. Perdemos Pereslav. Em princípio retomaremos no próximo turno. Aliás, neste turno. Mas no próximo episódio. Porque é assim que irá ficar a imagem. Mas no próximo episódio vamos sem dúvida avançar para Pereslav. E tentar fazer o máximo possível para reconquistá-la. Com o Yuri. Nosso um dos mais jovens generais. Ao nosso dispor. É isso, malta. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar as outras campanhas que estão a decorrer neste momento no canal. Aos sábados, a tão referida campanha com o Califado Fatimida aqui no Stainless Steel. Às segundas-feiras, no modo 1143, estamos a jogar com o Reino de Portugal. E às quintas, não percam ainda a interminável campanha no Third Age Total War Moss com os Elfos Silvestres. Não se esqueçam também de ir ao Facebook oficial da TWTubers.pt. E é tudo, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos palhaços. Até para a próxima.